E o mercado público de Porto Alegre deve passar por mudanças nos próximos meses. Nesta quinta-feira, a Prefeitura de Porto Alegre realizou a primeira audiência pública para debater a concessão do mercado para a iniciativa privada. A primeira audiência de debate sobre a concessão do mercado público lotou o auditório, que comportava 80 pessoas. Por esse motivo, uma nova audiência deve acontecer nos próximos 10 dias. Quem coordenou a primeira sessão foi o secretário municipal de Parcerias Estratégicas, Tiago Ribeiro. A audiência foi um sucesso no sentido de ter atraído muitas pessoas, a ponto de nós encontrarmos como solução realizar uma continuação dessa audiência pública, provavelmente na semana que vem, num espaço maior, para que todos possam se manifestar, para que todos possam serem ouvidos. E, por um outro lado, a audiência me decepcionou porque há um espaço reservado para manifestação dos participantes na audiência pública após a manifestação técnica da nossa secretaria. E aí não houve nenhuma inscrição para que as contribuições fossem feitas, né? Então, ao mesmo tempo que no início houve muita reclamação a respeito do espaço reduzido, mas na hora que de fato se abriu a palavra para que as pessoas se manifestassem, colocassem as suas contribuições, nada foi feito. Mas e a população? Está sabendo das audiências públicas? É a favor da concessão? Não, isso aí eu não tenho conhecimento. Se está acontecendo, não está sendo bem divulgado, porque eu não tenho conhecimento do que tu está me falando. Sim, eu sei que na verdade seria o interesse da administração pública passar para a iniciativa privada. Eu sou favorável, porque a gente sabe, a gestão pública nem sempre é eficiente. Não, e olha, eu frequento bastante aqui. Gostaria, gostaria mesmo. E teria que melhorar bastante, principalmente desde o incêndio que deu aqui, que parou. A ideia da prefeitura é um contrato de concessão de 25 anos, com investimento de mais de 40 milhões de reais para reestruturação e manutenção do mercado. A prefeitura tem mantido um diálogo com os permissionários do local, mas ainda não há garantias de como irá ficar a situação dos comerciantes. O mercado não é contra nada que venha a favor do mercado. O que nós queremos é uma segurança para os comerciantes, até porque eles que bancaram tudo nos últimos anos. Então, não é justo, né, que todos fiquem tão preocupados. Por isso mesmo que nós vamos, sim, na próxima audiência. Os mercadeiros tentaram ir, inclusive, na última audiência, só que o auditório era tão pequeno e não comportava todos. Nós temos que lembrar que nós temos 106 permissionários e mais 1.200 pessoas trabalhando aqui. Então, as pessoas querem saber do futuro delas. Na realidade, não existe nada que assegure a permanência dos comerciantes. Então, isso que é a parte preocupante do edital. Como te disse, não temos nada contra, nada que venha a favor do mercado. A questão é, como vão ficar as pessoas que trabalham aqui? Pode participar da consulta pública a população e os investidores interessados na gestão do mercado público. Basta preencher o formulário disponível no site da Secretaria Municipal de Parcerias Estratégicas e enviar para o e-mail que aparece na sua tela. A data para a finalização do envio de propostas irá até a próxima audiência, que ainda não tem data confirmada.